O Antônio Roberto Vim, sou o Renan Gonzalez, estou aqui apresentando o Café Político, que é uma ideia que nasceu comigo e mais uns amigos. E o Antônio Roberto deu aí essa oportunidade de a gente estar fazendo algumas perguntas para ele. E ele vai fazer a apresentação dele agora. Como vocês já conhecem, provavelmente esse vídeo vai para o canal dele, né? Quem já é seguidor dele aí. E vamos lá. Só a palavra está contigo, Antônio. À vontade. Bom, muito obrigado pelo convite, Renan. Eu sou cientista político, né, da primeira turma de bacharéis em ciências políticas do Brasil. Tem alguns prêmios, algumas homenagens, alguns deles até de combate à corrupção, de líder comunitário de Porto Alegre, como líder oficial, né, um título oficial da Câmara de Vereadores de Porto Alegre. Não é qualquer pessoa pode ser líder comunitário, mas receber uma homenagem oficial de um órgão público é sempre dignificante, né? E reconhecimento nesse sentido. Então, não sou um mero cientista político, sou um ativista social, um ativista político, que sempre tentou fazer a sua parte. E daí porque eu tenho alguns conhecimentos que não são só puramente técnicos, são experiências. Existe uma situação diferencial entre o durkheimiano e o weberiano. Max Weber dizia que o cientista social deveria ficar isento, ficar afastado dos fatos políticos da sociedade e não fazer parte do processo para não ser influenciado por ele ideologicamente. Até tem uma boa lógica a respeito disso. Mas Durkheim, Emil Durkheim, dizia exatamente o contrário. Ele dizia: se você não souber o que está acontecendo dentro do processo, você vai perder muito desse processo. Você vai perder muito dessa lógica, dessa informação, desse negócio. E eu sempre tendi mais ao lado de Emil Durkheim. Eu sempre fui mais durkheimiano. Eu sempre acreditei que sabendo os detalhes da situação facilita muito mais para que tu consiga fazer as coisas acontecerem. Pois bem, eu descobri, né, descobri muita coisa participando de processos. Dos processos de. Fui presidente do meu bairro durante 3 mandatos consecutivos, delegado do orçamento participativo. Sou delegado da Consocial, da primeira Consocial nacional, que foi no governo Dilma, que é combate à corrupção. Eu fui eleito delegado municipal, estadual, na internet e fui para Brasília. Lá em Brasília nós tiramos 80 propostas de combate à corrupção. Então isso me torna delegado nacional de combate à corrupção. E todo esse conhecimento, isso eu utilizo nas redes sociais hoje em dia. Então não é por ser só bacharel da primeira turma de bacharéis em ciências políticas no Brasil que eu me torno qualificado para discutir alguns assuntos. É porque eu tenho experiência prática de partido político, de campanhas políticas, de projetos, ações sociais e tudo. Agora estou afastado, não tenho partido político nenhum, né? Então, a ideia é sempre fazer o mais técnico possível, o mais qualificado possível, ter experiências não só teóricas, mas também práticas. Tem muita gente que. O papel aceita tudo, gente. O papel aceita qualquer coisa. E se a gente não tem a experiência prática, muitas vezes a gente fala coisa que a gente não sabe, né? A gente não viveu aquilo, não passou por aquela experiência, e tem como tu ser isento, sim, tem como tu falar, só que muita gente não se agrada quando tu é isento, porque as pessoas têm tendências a paixões. E quando tu fala alguma coisa de alguém que a pessoa segue, gosta, as pessoas, ah, mas aquele cara, ele tá do outro lado. Basta tu falar alguma coisa contrária à pessoa que tu ama, que tu deseja, ou que tu idolatra, e tu já automaticamente torna uma pessoa desqualificada para argumentar, né? É negação. Tu não pode apontar erros, e nem toda crítica é negativa. Às vezes a crítica ela é exatamente para construir a realidade e saber que as pessoas estão sendo enganadas, né, por uma desinformação. Então, o que que eu quero que vocês façam é pensem. Pensem. Simplesmente pensem. Eu não quero que ninguém seja meu seguidor. Eu não quero que ninguém me idolatre. Eu não sou Deus. Não sou dono da verdade. Sou amigo dela.
e estou disposto a responder qualquer pergunta que me façam. Muito obrigado pelo espaço e pela oportunidade, viu, Renan? Tá, que é isso, sempre bem-vindo. Tá aí um pouco dos títulos, né, das conquistas do Antônio. E, bom, isso daí das pessoas não conseguirem ver uma crítica separado, querer rotular você contra a pessoa, acho que se deve a doença que contaminou tanto, né, que destruiu a cultura a ponto do indivíduo não conseguir enxergar pontos separados. Se você não é meu amigo, você é meu inimigo. Ele já te rotula assim. Mas às vezes fala, não, eu tô junto nisso aqui, mas isso aqui eu já não concordo. Entendeu? E a gente vê isso muito no cenário político também, quando diante de crimes, partidos aliados saíram da base do governo, e diante de crimes, os outros que estão lá dentro do PT ficam ali até a morte. Mas é para ser um conceito muito simples. Se cometeu crime, nós temos que ficar contra você também. É uma coisa muito simples. Não adianta defender. Nós não estamos numa guerra armada propriamente dita, declarada, embora o Brasil tenha um índice de homicídio muito grande. Nós não estamos no meio de uma Segunda Guerra Mundial para se unir a qualquer pessoa e estar tá com ela até a morte porque você concorda em uma coisa ou outra. Então, Ainda como não, né? que. Ainda não. Como que você enxerga esse processo e uma solução para sairmos disso, criar um pouco de cultura e consciência no brasileiro de que você pode estar criticando A ou B sem ser de nenhum dos dois? Para voltar a ter no mínimo essa consciência, né? Botar um pouco de cultura. Qual o processo que você vê que poderia ser uma solução, uma saída para isso? Só tem uma solução, né? E essa solução todo mundo conhece. O problema é que nunca é fácil, né? Porque nós temos desinformação e nós não temos investimento em educação. E como nós temos um aparelhamento ideológico de Estado, formado por 13 anos de governo consecutivo sem alternância de poder, sem oxigenação de poder, e por um projeto de administração pública que é a conquista e manutenção do poder puro e simples, não tem, como eu diria, nós não temos hoje aqui um governo capaz de fazer um projeto de nação, um projeto de desenvolvimento nacional, né? Nós não temos um plano nacional. Então, a gente teria que fazer esse plano nacional, esse projeto nacional para fazer com que as coisas aconteçam. Sem esse projeto, sem esse plano nacional, nós não temos um governo que faça algo de positivo e proativo para o Brasil. É necessário que haja investimento em educação e principalmente na formação de cidadão, de cidadania. Sem esse projeto de cidadania nacional, nós não temos condições de fazer uma modificação no Brasil. E como é que a gente consegue fazer esse tipo de coisa? Primeiro, a gente tem que acabar com aquilo que impede que isso ocorra, né? E nesse caso é o governo Dilma. Nesse caso é o governo do PT. Retirar o sistema que está sendo trabalhado dessa maneira que impede que isso aconteça é o primeiro passo. O segundo passo é fazer com que os governos que sucedam esse governo, tenham essa consciência da importância de educar para a formação cidadã e política, para reverter o quadro. Isso se daria até pelo processo de rejeição contra os próximos governos, para eles verem, olha, eu tenho que fazer alguma coisa para conquistar o povo, e aí? Seria. Exatamente. Se não tiver um projeto educacional, não dá nem para pensar no assunto. Se não tiver um projeto de formação cidadã, não dá nem para pensar no assunto. Então, qualquer governo que diga o contrário isso, que não invista nessa questão, tu vê, o projeto de poder da Dilma na última campanha, ela disse, vamos extinguir as disciplinas de filosofia e sociologia. Era um projeto de poder dela. Foi um projeto de poder do PT, logo que acabou o regime militar, que não foi
ditadura militar, foi regime militar, ele foi um regime de exceção, mas foi convocado pelo Congresso Nacional, pela Câmara dos Deputados. É importante dizer também que o presidente do Congresso lá na época, ele foi o presidente do Brasil nesse período de transição, que durou acho que 11 dias, não foi? Até ser eleito Castelo Branco, se eu não Sim, me sim. engano. E veja bem que houve alternância de poder dos militares. Eles eram eleitos indiretamente, né, através do Congresso. O Congresso elegia indiretamente os presidentes, né, as pessoas elegiam os deputados e os deputados elegiam o presidente, né? Então era uma eleição indireta. E havia alternância de poder de 5 em 5 anos. Então não houve uma situação como a gente pode dizer assim, ah, não teve alternância de poder, teve, foi o regime militar, mas houve alternância de poder, houve oxigenação Até de poder. porque a briga foi pelas diretas já, né? Sim, e houve eleição, não houve ditadura, Sim. né? Houve eleição, né? Então, o que podem se alegar, a questão de a direta já é eleição, tu vê, a única coisa que foi solicitada é que o povo tivesse o direito de eleger diretamente seu presidente, o que não foi grande vantagem, vamos considerar, Se né, for a gente, comparar o se a desenvolvimento gente do for Brasil fazer uma naquela comparação, época com hoje. qual é a vantagem que nós tivemos nesse processo? Se a gente trouxer o sistema parlamentarista à tona, nós vamos fazer também eleição indireta. Nós vamos eleger os deputados federais para que eles elejam o primeiro-ministro, através de uma maioria de parlamentares. E a Então, vantagem disso vai ser seria. eleição indireta de novo. Aí tu vê. E a gente poderia, considerar, inclusive, o retorno da monarquia até. Por quê? Eu já pensei nisso e acho uma boa ideia. Agora explica por quê para a turma. O motivo principal é que a gente não teria que ficar se preocupando em quem a gente vai eleger para a presidência. Seria uma vez só e deu. E Se a gente abriria assim. portas também para planos de longo termo, né? Projetos de longo termo, Claro, como eles fazem no exatamente. Japão, mas aí você vai falar, ah, mas o Japão não tem um rei lá assim ditando o que vai ser e o que não vai ser. Não, não é bem assim o sistema monárquico, né? Explica para a turma como funcionaria. Não, o sistema monárquico parlamentar, no caso desse jeito, né, ele funciona de uma forma de estabilidade de governo, né? Então é dizer assim, ah, mas tu tá louco voltar à monarquia? Não é. A questão é a seguinte, o que que fragiliza menos nosso país, o que dá mais estabilidade emocional para o povo brasileiro? Nós já fomos reinado durante muito tempo, né? Nós somos menos tempo podemos ter uma monarquia democrática, que é o que dá para ser feito. Não tem problema nenhum. Um grande exemplo disso seria a Inglaterra. Sim, tranquilo, né? Eles elegem o parlamento e quem governa é o primeiro-ministro. O poder, no caso, o rei, a rainha, eles seriam simplesmente para uma apresentação junto ao ONU, por exemplo, falaria em nome do país, teria uma estabilidade. Como é uma questão hierárquica, uma vez que cai o rei, né, ascende o filho dentro da hierarquia, nossa, assim, a gente sabe quem é quem. E ele não teria os poderes para poder fazer alguma coisa para prejudicar o nosso país. Seria uma figura Exceto de representação. em condições de exceção, né? Por exemplo, eu conversei, tinha um amigo lá, ele serviu 26 anos nas Forças Armadas de lá, e ele falava que, embora vivesse no sistema parlamentarista ali, quando as tropas iam servir, você jura lealdade à rainha, né? À rainha coroa. Sim. Então, exatamente em casos de exceção, vamos supor, o parlamento tá querendo derrubar o rei, a rainha lá tá fazendo coisas absurdas com o país, ela pode destituir aquele parlamento. Em exceções como essa. Fora isso, ela não teria poder nenhum de intervir nas decisões do parlamento. É porque, na verdade, o sistema monárquico, ele preserva o quê? Ele preserva a cultura, né? Ele preserva. Tem lá o sistema que lá na Inglaterra é muito interessante, é muito curioso isso, que lá é o sistema consuetudinário.
sistema de usos e costumes. Então, não existe uma constituição formal como acontece aqui no Brasil. É interessante para nós termos uma constituição formal, dar um passo adiante na questão monárquica em relação caso acontecesse a monarquia, né? Ah, mas para quê? O ideal seria que fosse um presidente alternasse o poder, assim. Para quê? Qual é a vantagem de sacrificar, de botar uma pessoa no controle nacional de um continente? O risco de colocar uma pessoa no controle nacional de um continente é esse, de nós termos uma pessoa, um déspota, um ditador, uma coisa que aconteça nesse sentido. Ah, isso não vai acontecer com a monarquia? Dificilmente, porque o monarca não vai ter poder sobre o parlamento para poder gerar a guerra ou um terrorismo, uma coisa nesse sentido. Se tu tiver um primeiro-ministro que possa ser cassado a qualquer tempo por conta de atos de corrupção ou de má impressão junto o que eu estou falando, o que seria melhor hoje para nós termos credibilidade internacional? Hoje, é bom a gente até repensar os nossos valores e tudo, porque nós fizemos escolhas erradas, nós fizemos muitas escolhas erradas. Né? E entre elas está a própria democracia que nós escolhemos, o formato de democracia que nós escolhemos e a questão cultural que nós temos. É importante dizer que o comunismo, o socialismo, eles não morreram no mundo, eles simplesmente ficaram quietinhos e Parece que estão foram maior agora, né? Estão tão camuflados. maior do que nunca, né? A possibilidade de uma terceira guerra mundial existe hoje, e o cenário pode acontecer aqui dentro do Brasil. Uma coisa absurda, o terrorismo internacional tá muito forte também. E como é que nós poderíamos combater tudo isso de uma vez só? Bom, mudando o nosso sistema político nacional, através de uma reforma política séria, seríssima, onde entraria o parlamentarismo misto, né? O governo de um parlamento misto, né? De uma eleição de voto distrital misto, né? Onde teríamos no voto distrital puro, nós perderíamos hoje as representações de categorias, tá? E a representa porque as, a, no voto distrital puro, aqueles votos de categoria a gente perderia, os votos sindicais, os votos de classe, de grupos, esses votos todos de grande maioria nós perderíamos. E nós só teríamos os votos das micro-regiões, o que fragilizaria o Brasil em matéria de representatividade. Não é trocar uma representatividade por outra que nós precisamos. É ampliar a gama de representatividade. Hoje, os indivíduos e os grupos micro-regionais não têm representatividade. Nesse nosso sistema, nós não temos. Então, como é que nós podemos fazer com que isso aconteça? Através do voto distrital, ele faria com que houvesse o puro, as representatividades micro-regionais. O que que eles querem linkar uma coisa com outra? Querem fazer o voto em lista fechada. Nós temos já voto em lista. O que nós fazemos é voto em lista. As pessoas aparecem numa lista, né? E a gente escolhe um nome dentro da lista e vota nela. Só que mais por conta da legenda, nós acabamos a pessoa que tem mais votos acaba puxando muitas outras que não têm tantos votos assim. E tu vota mais na legenda, vota mais no, no, na sigla, no partido, do que propriamente na pessoa. E acaba um tiririca da vida levando quatro pessoas que não têm voto nenhum. E pessoas que têm muitos votos ficam de fora porque tem aquele superstar lá que acabou levando quatro, cinco votos, quatro, cinco pessoas que não têm quase que expressão nenhuma, seriam os votos de legenda, né? Então tem uns 30% só lá no Congresso Nacional que foram eleitos pelos seus próprios votos. O resto, uns 70%, foram eleitos porque houve a legenda carregou eles para dentro do poder. Toda essa situação desagradável, né, que nós temos do coeficiente eleitoral que elege dessa maneira,
Isso tudo fragiliza porque acaba fazendo com que nós não tenhamos. Agora tem aquela história do 30% das mulheres, que as mulheres têm que ter 30% de mulheres, independente se elas têm votos ou não, se ela tem quantidade de voto ou não, elas vão, mesmo que tenham pessoas com mais votos que elas serão empossadas no Congresso Nacional. Ou seja, 30% de mulheres que não terão a devida representatividade em matéria de voto, e aquela história, um tapetaço, é um tapetaço, né, que as pessoas vão ter para esse tipo de situação. Ou seja, tu vai ter menos representatividade de voto por conta dessa situação. Tu vai ter pessoas que não têm representatividade de fato, né, não é uma pessoa, um voto no Brasil. Isso não acontece no Brasil. Não há uma democracia saudável no Brasil. A nossa Constituição, o nosso Código Eleitoral não é saudável. Ele não dá uma pessoa um voto. Isso não acontece no Brasil. E aí, se a gente perceber que há todas, também tem a questão do Pacto Federativo Nacional, onde a região Nordeste é muito mais recortada que qualquer outra região, tem muito mais estados que qualquer outra região. E existe um mínimo de 8 deputados federais por estado. Então, se nós tivermos a questão numérica, por isso que sempre a bancada nordestina é a maior de todas e toma a decisão de controlar o Brasil. Mesmo que tu tenhas o maior número de votos e eleitores na região sudeste, por exemplo, tu não tem, pela quantidade de estados que existem na região nordeste, esses estados acabam controlando o restante do Brasil. O Nordeste manda no Brasil, mesmo tendo pouca representatividade, pouca população em relação à região Sudeste, eles acabam tendo controle maior sobre todo o Brasil. E não acaba sendo um eleitor um voto, né? Tu não tem representatividade real hoje no Brasil. Hoje o Brasil não se vê realmente representado. Quer dizer, a área Uma mais solução populosa. não seria separar por regiões em vez de estado, por exemplo, Sudeste vai ter direito a, sei lá, 10 deputados. Não, existem Aí. algumas falhas terríveis. Por exemplo, assim, ó, nós temos no Senado, tá? O que diz a nossa Constituição? A nossa Constituição diz que o senador, ele representa o Estado, não representa o povo, tá? Quem, o senador representa o Estado, que quem representa o povo é o deputado federal, tá? Se o senador representa o Estado, não teria necessidade de ser 3 senadores. E muitas vezes os É senadores verdade. vão contra o governador. Muitas vezes, né? Que o senador é eleito durante 8 anos, o senador é eleito durante 4. Ou melhor, o governador durante 4, né? O senador durante 8 e o senador durante. Senador durante 8 e o governador durante 4. Trocou. Tudo bem, entendendo. E aí o que acontece? Ele fica até meio que refém, né? Sujeito à vontade dos senadores. Aí eles fazem do jeito deles. E muitas vezes, como eles são contrários ao governo eleito, eles até atrapalham alguma questão de gestão, né? Então, para que não acontecesse isso, eu sou da seguinte opinião: senador deveria sair a qualquer momento. Ele poderia sair a qualquer momento. Ele deveria ser um ministro indicado pelo um secretário de Estado indicado pelo governador. Ele seria um cargo do governo do Estado. Se ele representa o Estado, ele tem que ser indicado por ser uma pessoa de confiança do Estado. Ele não pode, do governo do Estado o qual ele representa. Ele não precisa ser eleito. Essa é a opinião que eu tenho, tá? Eu acho que para E também aí não seria ficar o senador sujeito à vontade, ficar totalmente dependente do governador, acho que teria que ter umas eleições mesmo, mas não desse modo, né? Tivesse um senador por estado, como você está sim, falando. mas um senador por estado só. Só que essa história de eleger o senador, por que eleger um senador? Por qual motivo? Porque, assim, ó,
se ele tem que ser uma pessoa de confiança do governo, do Estado, tá? Ele não tem que ter 8 anos de mandato, ele tem que ter o tempo necessário que ele for de confiança, ele tem que representar o Estado. E se ele tem que representar o Estado, ele tem que fazer de acordo com as necessidades do Estado. Olha, ele foi eleito governador, indica um senador para ficar o tempo que ele tiver a confiança e trabalhar em nome daquele Estado, dentro do projeto de governo daquele Estado. Basicamente, Sim. não é necessário que ele seja eleito. É uma É, eleição o estado honesta. fica mais dependente para fazer os projetos também, né? Seria uma Exatamente. boa. Fica, o Seria uma Estado ideia fica muito boa. fortalecido. O Estado fica Sim. fortalecido. Então, esse é um princípio. Aí tu reduz em 2/3, inclusive, a máquina pública do Estado nesse sentido, né? Do Estado Nacional. Na parte do Senado, da Câmara Alta. Ou seja, tu reduz o número de senadores só fazendo esse tipo de coisa, em 2/3. Existe uma necessidade de se fazer hoje um recorte dos estados nacionais. Tem alguns estados que são muito grandes, né, e que poderiam, tu vê o tamanho dos estados nordestinos, que poderiam ser agregados, eles poderiam ser unidos em alguns casos, porque não tem tanta população para ter tanto recorte. E alguns estados, dos outros estados, poderiam ter. Ser recortados exatamente por ter uma grande representatividade. O caso de São Paulo poderia, por um estado muito grande e muito populoso, ele poderia ser recortado em outros estados, né? Para não ter que recortar, poderia também eleger, ter um maior número de representatividade, os lugares que têm uma população maior. É que o Tipo. negócio é o seguinte: a única forma de se fazer isso é através do recorte geopolítico. É, e a forma como se fa como está feito hoje não dá a representatividade devida para determinadas regiões, tá? Então, o que que acontece hoje é que existe muito coronelismo lá no Nordeste ainda, exatamente por conta desse pacto federativo mal feito, tá? É, Entendi. não há representatividade, né? Então, o mínimo de representantes por estado deveria ser um mesmo, né? Ter um representante por estado estaria ótimo, não teria necessidade de ter mais do que isso, né? Sim. Então, aí tens um representante por estado, né? Teria condições de fazer. Isso é uma reforma política. Estamos tratando aqui de uma reforma política real, né? Então, aí nós teríamos um representante por estado, teríamos estados menores, mais representativos, mais equitativos, sem história de cota, nenhuma história de cota, acabasse com as cotas nacionais, entendeu? Porque Meritocracia, um eleitor, um voto, ponto. se você fala em unificar as pessoas, você criar cota é a primeira coisa a dividir as pessoas. Com Ou seja, certeza. Não tem você nada fala em mais. direitos iguais, você cria cota para uma determinada classe, isso está dividindo já. Você está falando, não, não é igual. É, Está indo contra o não tem princípio da nada mais Constituição, onde todos são xenofóbico, iguais. É. nada mais xenofóbico e preconceituoso do que cota, não existe, tá? Sim. Porque aí é preconceito puro, é tu dizer assim, tu é diferente de mim, tá? É. E esse é o princípio, né? Se tu disser que todo mundo é igual através do voto, então não tem que separar nada além do voto. O voto tem que ser o norte da situação, nada mais. É, todo mundo tem que ser igual diante do voto. Não pode ter um voto diferente do outro, um voto valer mais que o outro. Isso não é democracia, isso é ditadura. É, isso é preconceito, tá? Isso é discriminação. Não tem outro nome para uma coisa dessa, tá? Então, aí entra a questão do parlamentarismo, né, do voto distrital. Aí eles querem fazer lista fechada. O que é lista fechada? Lista fechada é tu botar os que têm mais votos ou aqueles que já têm cargo, eles vão em primeiro na lista. Enquanto aqueles não forem eleitos, outros não vão sendo eleitos também. E aí, isso é um problema. Isso é um grande problema, tá? Porque tu é obrigado a votar em pessoas que tu não quer votar para porque uma outra pessoa possa ter chance. Ah, mas o negro vai ter chance, a mulher vai ter chance, sim, mas eles vão ser colocados lá no fundo da lista. O Se homossexual eles não também vai ser tiverem colocado lá cargos, no né? fundo da lista. Na lista aberta, tu pode escolher quem que tu quiser em qualquer momento para tu colocar dentro, em qualquer forma da lista, que ele vai poder pegar aquela pessoa e vai poder escolher ela para qualquer situação.
Então, a lista existe, sempre existiu, sempre vai existir, porque qualquer eleição onde tenha mais de uma pessoa tem lista. É uma lista de duas pessoas, mas é uma lista, tá? E aí o que que acontece? É uma lista de uma pessoa, mas é uma lista, tá? Uma lista lá, é uma pessoa por partido, aquele partido escolheu aquela pessoa para aquele cargo, mas é uma lista, tá? E no caso de colocar uma lista fechada, é como se tivesse colocado uma lista de uma ou duas pessoas. Tu só elege a segunda se tu eleger a primeira pessoa. Isso é errado. Tem que ser voto distrital misto, ou que dê representatividade para a micro-região e para as categorias, e tem que ser voto de lista aberta, que é onde tu escolhe, tu mesmo escolhe a situação. Não tem que ter cotização. Tem que ter um deputado por estado, um mínimo no novo Pacto Federativo Nacional, uma emancipação dos estados, um novo recorte estatal, e tudo isso se faz dentro de uma reforma política nacional. Aí tu faz o parlamentarismo, né? Não há necessidade, eu entendo, não há necessidade da gente ter realmente um presidente eleito, né? O primeiro-ministro ele deve ter o voto de não confiança, aquele voto ele puder ser cassado a qualquer tempo pelo povo brasileiro, se não houver confiança, né? Tem foro privilegiado dentro do Não foro parlamentarismo? privilegiado, eu acho interessantíssimo manter. Ele tem que ser mantido, sabe? Porque o que acontece? Se não tu coloca o que que é o foro privilegiado? É, na verdade, a segurança de que as pessoas não, os parlamentares não vão ser processados de forma comum, né? E que qualquer pessoa que contraria os interesses, que tenha os seus interesses contrariados, abra um processo contra um parlamentar. Tem que haver uma comissão parlamentar de inquérito, fazer uma investigação, verificar se houve crime de fato e de direito. E aí sim fazer a depuração daquele crime e retirar. A manutenção, o foro privilegiado, ele preserva o parlamentar. Ele dá condição para que o parlamentar se execute o cargo de parlamentar e represente sem medo de ser processado, sem medo do que vai falar ou do que vai fazer. Ele não pode ser influenciado por interesses específicos de determinados grupos. Então, daqui a pouco, tu tira o foro privilegiado, o que que vai acontecer? Tu vai fazer com que os opositores, aqueles hoje, por exemplo, são da Dilma, do PT, do Lula, assim, eles vão encher de processo um Bolsonaro da vida, por exemplo, e ele não vai ter nem condições se ele não tiver foro privilegiado, ele vai ficar tendo que responder processo a todo momento, vai ter que ir lá. Vai ter que fazer declaração, vai ter que ele não vai conseguir trabalhar, ele vai ter que parar tudo para poder responder os negócios. E É, desse jeito como ministros devem ter foro privilegiado, como porque da isso mesma abre brecha também para porque a gente viu a Dilma tentar livrar o Lula da mão do Sérgio Moro lá e dar um cargo desse para ele. O problema não é ter foro privilegiado. Foro privilegiado, ele dá a garantia de que tu consiga trabalhar, tá? O problema nunca foi o foro privilegiado. É o mau uso dele. O problema é tu não ter o voto de não confiança, tá? Ah, tá. Tu tendo o voto de não confiança, tu tendo em vez de a estabilidade do primeiro-ministro, assim, ó, tu deu um voto de não confiança, o povo não confia mais no primeiro-ministro. Faz um voto de não confiança e derruba, né, o primeiro-ministro. O povo não confia mais no primeiro-ministro. Então o povo vai para as ruas e solicita que o parlamento retire o primeiro-ministro. O que que acontece automaticamente? Com o voto de não confiança, com o povo rejeitando o primeiro-ministro, o parlamento é obrigado a botar um outro primeiro-ministro que tome uma outra postura de acordo com as necessidades e os interesses do povo. Tá? E aí, com isso, tu derruba com o primeiro-ministro o staff dos ministros. É simples Entendi. assim. Tá? Entendi. É o Pode que ter um voto de pode não confiança acontecer para na. indicado também. Tá? Isso pode acontecer. É o O que pode povo pode acontecer chegar nos agora ministros e dizer: eu não confio nesse ministro. na Inglaterra, porque o povo tá indo para as ruas contra o David Cameron, que vazou coisas dele no Panama Papers lá, né?
Então, ele pode ser derrubado também. E eu não duvido se ele não tiver uma bancada muito grande aliada ali, ele vai cair também. É muito mais simples quando assim, ó, o voto ele tem que ser mantido como obrigatório, porque o povo brasileiro não sabe ainda dar valor ao voto, né? Eu sou da opinião que o voto ainda deve ser obrigatório, né? Porque as pessoas devem aprender a valorizar o voto. Aquela história de não, o voto não ser obrigatório. No Brasil não funciona, porque o que acontece? Só vai votar quem tem interesse e existe muita compra de voto no Brasil. Existe muita compra de voto no Brasil, tá? Então, se nós deixarmos a opção de não votar, o que vai acontecer? Aqueles que são vendáveis, compráveis, eles vão continuar sendo, e quem vai levar vantagem é a corrupção. Então, no Brasil, é importante manter o voto como algo obrigatório por conta disso. Entendi. Bom, a gente, como falou de indicação para senadores, seria uma solução. Nós já não vemos como uma solução indicação para ministros no STF. Porque você Não, pega não. um Dias Pelo Toffoli contrário. da vida que não tem carga nenhuma na bagagem ali para ser ministro do STF e chegou lá por indicação política, Esse é um erro claro. que eu entendo, porque assim, ó, o judiciário não tem que estar vinculado nem com o executivo, nem com o legislativo. Não pode, ele tem que ser isento, tá? Esse é um erro tremendo da nossa atual Constituição. Então, isso é uma falha horrível da nossa Constituição. Para que aconteça um judiciário isento, todos os nossos ministros devem ir para o botar vestir pijama, ser aposentados compulsoriamente, todos indistintamente, os 11 ministros, e a ascensão dos ministros deve acontecer de forma técnica, por meritocracia, ou seja, através de um trinômio que seria os mais antigos, por idade, por tempo de serviço, né, primeiro, né, que tivessem um currículo ilibado, tivessem vários cursos, vários, ou seja, diplomas, certificados, coisas que qualificassem ele internamente, além do cargo, do fato de ser ministro, que ele estivesse se preparando cada vez mais para ser ministro, ou seja, diplomas de mérito, né? Isso contaria pontos também, né? E que fosse então essa ascensão natural do processo. Então seria o mérito, os diplomas e o tempo. Tudo isso faria com que ele se tornasse realmente um ministro qualificado para estar lá naquele momento, naquela situação. A ascensão natural dele seria espontânea. E aí, considerando o tempo de falta para aposentadoria, ele ficaria pouco tempo no poder, não ficaria muito tempo, haveria uma rotatividade maior de ministros no Supremo Tribunal Federal, entendeu? Não ficaria tanto tempo. Hoje, por exemplo, um Dias Toffoli, que é um guri novo, e como ele vai se aposentar só com 70 anos, tu imagina quanto tempo ele vai ficar no poder como ministro do Supremo Tribunal Federal. E ele toma decisões partidárias Ele declaradamente. toma, Você vê as ele é decisões advogado do dele, ele vai PT. contra a lei. Ele foi advogado do PT por duas campanhas, né? Então, e um cara que fez, não passou nem no concurso dele para juiz lá, foi reprovado em dois, e o mérito dele foi ter sido advogado do PT. Chegou lá, obviamente, por isso, pela ligação dele com o partido que já tá lá há muitos anos no poder, A foto mais famosa dele é ele dando beijinho no Lula, né? né? Não, ainda bem que foi só um beijinho ali, né? Vai saber onde mais dava. Não vou comentar esses detalhes porque não me cabe, os amores dele cabem por ele. Agora Então. o que Por esse amor todo, né, pelas decisões que ele toma indo contra a lei, é difícil acreditar que seja só essa uma ligação. Mas, cortando um pouco você, vamos falar um pouco dessa ligação do Partido dos Trabalhadores com movimentos sociais e qual a importância disso para manter o Partido dos Trabalhadores aí com aquela fachada de boazinha, né, que financiando ativistas, isso e aquilo, em causas que não tem nada a ver, que nem o feminismo mesmo. Eles assumem um movimento de feminismo e depois fala que você não pode assumir um movimento machista, né, algo do tipo. Aí não, eu posso, você não pode e tal, essas coisas todas. E grupos como o MST, que já cometem ataques terroristas. Qual sua posição e como você vê eles como fundamentais para o PT, sendo essa minoria tão barulhenta que eles são, né?
Eu me lembro de filmes de faroeste quando eu era guri, e um truque indígena era tu botar vários cavalos perfilados lado a lado e amarrar na crina, no, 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 na cauda do cavalo, um galho seco com várias ramas secas. E como era terra amarela, né, que fazia bastante fumaça em alguns lugares, eles arrastavam aqueles cavalos na corrida, fazia uma grande fumaça atrás deles. Então, quem via aqueles índios todos correndo daquele jeito, lado a lado, gritando, sacudindo os catacapes e negócio assim, parecia que tinha muito índio atrás deles. E era só aquela fila. Está entendendo? Sim. O Eu inimigo fazendo corria, essa. né, daí? Hã? Aí o inimigo corria, né? O Não inimigo fala assim, ó. corria. Olha o tanto de índio que E aí, tá aí. na corrida, alguns ficavam para trás. Aquela história, tu diz assim. O monstro tá atrás de ti, aí tu pega e vai correr, aí o cara pega do teu lado, só tá tu e teu parceiro, né? O monstro pega, o cara pega e diz, tu vai correr desse monstro aí? Tu vai conseguir fugir dele? Eu não preciso fugir dele, eu só preciso correr mais que tu. Tá? Aí o cara, o último que tava na caravana, ia ser pego. E aí os índios iam pegando os de trás, né? Assim, e aos poucos iam esfacelando aquele grupo que parecia ser muito grande. Os mais vagarosos, os mais fracos iam sendo acabados. A forma como era se combatia muitas vezes os índios era se fazendo um círculo das carroças, né, fazendo com que elas virassem um mini forte, uma coisa assim, e protegessem as pessoas atrás das carroças, né? Mas eventualmente escapava alguma flecha, alguma coisa, te pegava de trás, uma coisa assim. Era praticamente impossível fugir aquele cerco dos indígenas, né, dos índios norte-americanos. Era muito complicado fugir aos ataques deles. Os indígenas sabiam atacar e sabiam se defender, né? Quem é da terra sabe se defender. O que que eu estou explicando? Por que que eu estou contando tudo isso dessa maneira assim? Porque o sistema que está sendo utilizado pelo Lula, pela Dilma, pelo PT, é muito Toda essa próximo. aliança latino-americana que eles têm, né? Porque você vê a semelhança do sistema usado aqui na Venezuela, na Guatemala estava sendo usado até o presidente lá ser É muito deposto. próximo da Segunda Guerra Mundial. Muito próximo da Segunda Guerra Mundial. Lembrando que o nazismo, no caso, que a gente vai comentar agora, ele foi criado um processo de marketing do Joseph Goebbels, né, que é Um um gênio, né? grande, um gênio na linha. Ele criou o cinema alemão na época. Ele fez a publicidade, ele conseguiu fazer com que o povo alemão não se desse conta, era só 10% do povo alemão era realmente nazista. E durante aquele período que eles estavam no poder, em nenhum momento o povo alemão se deu conta, porque vivia uma maravilha. Parecia que o mundo queria destruir aquele paraíso alemão que estava lá dentro. Lá dentro estava tudo certinho. Hitler prometeu emprego e ele deu emprego, mas ele tirou emprego de muita gente para gerar emprego para as pessoas que eram as pessoas eleitas por ele, as pessoas que não contrariavam os interesses dele. Todo que contrariasse o interesse dele era banido ou morto, né? Ele matou judeus, ele matou homossexuais, ele matou doentes. É por isso que a Alemanha era um país saudável, porque eles não eles os mais doentes eles pegaram e exterminaram logo de cara. Então, os fracos, os doentes, as pessoas que eram. Eles diziam que tinham levado para tratamento, alguma coisa, essas pessoas nunca mais reapareciam. Né? Ciganos. Os judeus eles pegaram porque era quem tinha dinheiro na época. Então, eles pegaram forraram as caixas do Estado,
com dinheiro de uma categoria, de uma camada da sociedade, que eram os judeus. Né? Então, tudo isso aconteceu, e aqui, diz assim, ah, mas eles eram discriminadores, eles faziam discriminação contra os judeus, contra os negros, isso, aquilo, assim. Sim, e o que que são as cotas hoje no Brasil, se não discriminação de um contra o outro? Exatamente, a cotização hoje é a discriminação, é o preconceito, né? Então, a única coisa que mudou de lá para cá foi a questão de, em vez de preconceito, isso, olhar as formas como foi feito o sistema. Aí os ah, mas o nazismo é de direita. Não, o nazismo nunca foi de direita, ele sempre foi de esquerda. É o Partido Nacional Hitler mesmo Socialista. tinha uma biblioteca esquerdista, né? Tem livros falando disso. Exatamente, ele sempre foi, inclusive ele foi treinado pela antiga União Soviética, né, através dos gulags. Os gulags foram anteriores ao projeto nazista, e exterminaram muito mais gente do que Hitler. Em 3 anos, os gulags da União Soviética, né, de Stalin, mataram muito mais gente do que toda a Segunda Guerra Mundial. Vocês forem pesquisar, vocês vão ver que chega a dar Aproximadamente isso. 33 milhões, para quem não sabe. É, então. Então, é muito interessante a gente citar também que a turma que adere a esses movimentos deixa aqui, condena o capitalismo por diversas mortes, inclusive de guerra e tudo. Está É, joga associando, tudo né? na conta do capitalismo, querendo mostrar a figura má do capitalismo. Porém, dois governos, eles conseguiram chegar a um número de 110 milhões de pessoas assassinadas por eles mesmos. Então, como que um sistema que, por onde passa, deixa uma carneficina, eu posso ver ele como bom? A inversão de valores é tanta, para a gente ter ideia, que tem pessoas que estão vendo isso como bom e condenando um sistema que onde você pode comprar suas coisas e fazer o que você quiser e que tenta trazer um pouco mais de igualdade, né? Aí o cara vai lá ler Marx e fala assim, não, mas é que Marx falou, cacete, o cara lê Marx e acha que manja de economia, acha que sabe tudo sobre tudo, sobre todos, né? E não é bem assim. Então, ontem eu estava numa discussãozinha no Facebook, em um dos comentários, e eu acabei falando, olha, vai ler tal Muita livro assim, gente assim, que é, assado, que se acha fala de esquerda, disso. que cita Marx e nunca leu E nunca Marx. leu Marx, eu fui ler Marx. E eu falei, olha, mas o cara tá falando isso, isso e isso aqui. Ah, não, mas o Manifesto Comunista foi uma época revoltada de Marx. Mas e daí foi ele que escreveu? Então, é uma inversão de valores total. Tenta camuflar os crimes da pessoa, que nem fala assim, ah, mas se colocar o Temer agora no cenário político atual, ele vai ele a impunidade vai imperar, que ele e o Cunha e a patotinha deles ali vão fazer isso, isso e aquilo. Aí você fala assim, tá, mas se eu deixar presidente, não seria colaborar com a impunidade? Ela cometeu crimes, e tá provado. Janaína Pascal deu uma baita de uma aula, coloquei até no meu Facebook, ó, você que é de esquerda deveria ter assistido a aula ali. Seu filho lá no futuro fizer direito, vai falar assim, mas você há antas, não tinha internet na sua época, pra você pesquisar aqui quais foram os crimes da presidente, né? Que passa de apenas crime de improbidade administrativa, entrando nesse assunto do movimento comunista e tudo, nós podemos abrir um espaço para estar falando do Foro de São Paulo. As decisões são tomadas ali. E quando foi criado, por que foi criado e por quem, O né? Foro de São Paulo é um dos crimes da presidente, porque o que acontece? Ela foi a única pessoa que foi para as mídias, para rádio, jornal e TV, elogiar e enaltecer e dar boas-vindas ao Foro de São Paulo no Brasil. E isso, assim, como o Foro de São Paulo é algo que pressupõe como base, né, a extinção dos estados nacionais, ela, como presidente de um país, enaltecer esse tipo de coisa, ela cometeu um crime de responsabilidade. Ela está qualificando como presidente de um país
um projeto de poder, de conquista e manutenção do poder, que dissolve as estruturas nacionais. Isto é crime de responsabilidade, tá? Isso eu considero um dos atos, um dos crimes da parte dela. Que ninguém nunca se deu conta, talvez, dessa situação, tá? No Ainda momento que mais ela criado por falou quem, isso, né? hã? Ainda mais criado por quem, né? Fidel Castro a convite de Lula em 1990. E o Lula fala disso, tá registrado em vídeo. Ele falando Bem, disso é com orgulho danado. tá, mas assim, ó, alguém viu algum documento do Foro de São Paulo? Na verdade. É, alguém viu alguma reunião do Foro de São Paulo? Alguém viu algum partido ou algum representante dentro de algum. Houve algum congresso partidário para eleger representantes para o Foro de São Paulo? É verdade. Tá? É um Então, ponto que tem assim, que eu digo levantar. assim, ó, o Foro de São Paulo é um factoide criado, é apenas um discurso, não tem, ele não existe fato, nem de direito, ele simplesmente é uma filosofia, é um projeto de conquista e manutenção do poder. E quem deu base, fundamento lógico, racional, e quem o justificou tecnicamente falando, foi este ato presidencial da Dilma Rousseff de ir como presidente da República para os meios de comunicação dizer que o Foro de São Paulo existe, estava em São Paulo e era bem recebido pelo governo brasileiro da Dilma Rousseff. Tá? Ou seja, ela nesse momento ela estava declarando de que estava atentando contra o território e a soberania nacional. Só pelo fato de Isso é um crime de responsabilidade. já não era Tá? para ter isso aqui, por conta de ser uma instituição que são participantes ali, pessoas como Fidel Castro, que chegou uma média de 40 paredões mensais. Já era para Não, ser um atentado aqui contra o povo brasileiro, isso. não, isso aí as pessoas, o que que normalmente as pessoas fazem? Elas batem, tu cria uma série de argumentos e lógicas e raciocínios para dizer, ah, o Foro de São Paulo faz isso, o Foro de São Paulo faz aquilo, o Foro de São Paulo faz aquele outro. Eu estou batendo não no efeito, mas na causa. Ou melhor, não, no motivo que deu origem, tá? Então, assim, porque se tu trabalhar o efeito, trabalhar as consequências do ato, tá? Tu não vai nunca saber como vai dissolver aquele negócio. Na verdade, o Foro de São Paulo, ele é tão frágil, que ele não existe de fato. A única coisa que existe dentro do Foro de São Paulo é o argumento Foro de São Paulo, o projeto Foro de São Paulo. No momento que tu tirar o poder do Foro de São Paulo, ele não existe. É, até porque o Lula mesmo define isso muito bem quando ele fala que o Foro de São Paulo foi uma instituição que eles criaram, a turma de esquerda, para os líderes de esquerda se encontrarem e discutirem como chegar ao poder, chegando no poder, Um conservar o projeto poder. de poder, um projeto de conquista e manutenção do poder. E isso está Tá? E registrado aí, em vídeo. sim, isso é para ter uma noção como realmente o que eu estou falando tem fundamento. E aí, tu tens a questão do BRICS, por exemplo. Assim, ah, o pessoal, ah, mas é interessante nós mantermos o BRIC, né? Porque o BRICS é tijolo em inglês, né? E é Brasil, Rússia, Índia, China e South America, que é o África, que é o África do Sul, né? Então, o que que acontece? Tu tem esses cinco países, aí diz assim, ah, mas economicamente, politicamente falando, não é interessante termos eles como parceiros no futuro? Assim, não, não é. Cara, nós temos hoje os BRICS em pleno funcionamento em governos consecutivos e sem alternância de poder do PT. O que que nós vencemos e avançamos economicamente com essas relações? Nada, nada, nada. Pelo contrário, Assim, ó, retrocedemos. tu tem mercados falidos, um grande número, tudo bem, é uma grande população. Potencialmente seria um mercado fantástico se esses mercados estivessem estabilizados, mas não estão. Não estão. São frágeis esses mercados e essas economias são frágeis. A E última nós matéria que nunca. saiu da Rússia foi que o povo russo lá está gastando cerca de 50% da renda com alimentos devido à fraca economia que eles estão vivendo. Eu não sou Né? Então. contrário a gente ter ainda alguma relação, algum contato social, algum projeto futuro, alguma coisa nesse sentido. Mas, sinceramente, para nós, os BRICS é um tiro no pé, ele não funciona.
Nós estamos deixando de trabalhar com bons mercados, que são o mercado europeu, o mercado norte-americano, porque fizemos escolhas erradas de parceiros. Devido à Então, ideologia, isso, né? Porque economicamente vem eu já sabia que isso não carregado de era tão bom, ideologia. desde o início, né? Isso daí. Carregado de ideologia. Tá? Então, as escolhas deste governo foram péssimas escolhas. São carregadas de projetos ideológicos. Agora eles fizeram o BRICS Cable, que é tu vê, é uma cidade de cada país desse grupo tendo acesso a uma internet específica. Só uma cidade de cada vez. Eles lançaram já o BRICS Cable como um projeto internacional. Qual é o estado que teve o BRICS Cable aqui no Brasil? O estado do Ceará, um dos estados que votou na Dilma. Não, Estado ela com teve menos mais rejeição, um aprovação. dos estados com menos rejeição à Dilma, né? É, seria uma Tá? internet completamente controlada por eles, né? A nossa Exatamente. aqui Não, já uma tá ruim, internet né? Com esse cara de Marco pobre. Civil. Hã? Essa, a nossa internet com o Marco Civil já tá uma porcaria, porque eles têm mais controle, né? O Estado crescendo e a nossa liberdade ficando cada vez menor. A gente discutiu ontem isso em sala de aula, aqui na faculdade. Então, cada vez que o Estado cresce, sua liberdade fica menor. E nós vimos isso com o próprio Marco Civil, onde o Estado pode intervir agora nas suas coisas, que supostamente era para ser livre na internet e Não, ser livre. o Marco Civil foi tão discutido que ele não teria como prejudicar o Brasil em matéria de, até pelo contrário, ele está dando uma certa segurança hoje ao povo brasileiro, porque se pelo Marco Civil, da forma como a gente discutiu ele dá exatamente ele dá a possibilidade de nós resgatarmos a nossa democracia dentro da internet. Então, o Marco Civil hoje ele foi visto como uma coisa inicialmente como algo negativo e ia ser algo negativo, mas o povo reagiu nas redes sociais de forma que hoje ele é realmente uma segurança para o povo brasileiro. Nós temos que utilizar o Marco Civil exatamente para obrigar o governo a resgatar o processo democrático, porque as liberdades estão asseguradas no Marco Civil da internet, né? Então, o que que nós temos que levantar como bandeira agora? Exatamente que o Marco Civil assegura a nós o direito de liberdade na internet, né? A gente não tem, pelo Marco Civil hoje a gente pode bater na questão das operadoras que estão querendo modificar todo o processo e nos sobretaxar, né? Isso aí é pelo Marco Civil a gente tem lastro para poder combater esse processo. Então existem males que vêm para bem. A gente diz, ah, o Marco Civil, o Marco Civil. Quem não gosta do Marco Civil é o PT. O PT queria utilizar o Marco Civil para controlar o povo brasileiro e não conseguiu. Tá? Então estão fazendo de conta que o Marco Civil não existe e estão prejudicando a nossa comunicação. Agora teve um juiz que durante 3 dias cancelou WhatsApp. de novo, isso aconteceu em 2014, quando estava na campanha da Dilma e a Dilma estava perdendo alguma coisa. Eles pegaram e fizeram uma censura no WhatsApp. E agora, de novo, fizeram censura no E WhatsApp, que o tem uma advogado do matéria WhatsApp foi aqui cassado. que parece que tem um juiz de Santa Catarina que pediu ou decretou já a suspensão do Facebook por 24 horas. E nós vemos essas coisas acontecer. Se aproximando de uma época tão importante para a gente, que seria o impeachment da presidente, né? Sim, Então, mas a ideia é você vê alguma exatamente essa. relação? Tem. No momento que, assim, ó, o que divulga melhor hoje em dia? O Facebook, o YouTube ou o WhatsApp? O WhatsApp, tu tem no teu celular e tu consegue visualizar os vídeos do YouTube e as mensagens do Facebook em um só app. E esse app ainda é codificado, ou seja, tu não identifica quem mandou, quem deixou de mandar, né? De onde veio os negócios. Então, esse mecanismo do WhatsApp, ele exatamente é para te proteger e é exatamente a alegação que o juiz faz é combater a pedofilia. Sobre essa mesma alegação, deveria cancelar
o YouTube, o Facebook, todos os sites de pornografia nacional e internacional, os acessos a eles, mas não, ele não bate nos outros, ele só bate no WhatsApp, porque o WhatsApp é meio de comunicação rápido e uma forma, um mecanismo de combate à corrupção e um mecanismo de protesto. As pessoas são rapidamente informadas e, através do WhatsApp, elas podem se mobilizar muito rapidamente. Então, isso aí é sim, claro, óbvio, censura, censura nada velada, pelo contrário, é uma declaração de censura do governo contra o povo brasileiro, né? Eu mesmo agora, só por ter colocado o nome Dilma num vídeo meu, fui postar no Facebook e estou bloqueado, de novo. De novo. Eu sou bloqueado no mínimo uma vez por mês. Só porque eu lanço alguma coisa no meu perfil que o pessoal, os meus vídeos são polêmicos, eu sou polêmico só de abrir a boca, e dá para notar porque também eu sei das coisas, eu estudei, eu me especializei, eu estou fazendo isso tudo para que as pessoas tenham conscientização. E a conscientização, a educação, a cidadania, isso incomoda muito um ditador, um déspota, um tirano, É porque o né? povo se revolta contra ele mesmo, né? Então não é Ah, interessante claro. você educar um povo. Eu não quero que ninguém me siga porque eu sou bonito, porque eu não sou bonito, né? Então, por favor, que quem é bonito, por exemplo, é a Joyce. A Joyce é linda, né? Pô, cara, Zé. tem um guri novo, né? Agora, eu sou feio. Eu sou o velho feio. E eu tenho consciência disso. Então, se as pessoas me sigam por outro motivo, né? Mas não por beleza ou por qualquer outra coisa, né? Eu nem simpático eu sou. Eu falo as coisas que tem que dizer. Então, eu não estou esperando simpatia, agrado de ninguém. Eu quero que as pessoas acordem, estudem, pesquisem. Não existe almoço grátis, tá? Não existe almoço grátis. Alguém paga o teu almoço. E isso é o que as pessoas precisam aprender. Elas precisam fazer a parte delas. Precisam interagir com a sociedade, entendeu? Pesquisar, se informar, verificar se aquilo procede ou não procede, né? Não quero que acreditem cegamente em mim. Porque tem gente que vai e segue pessoas cegamente. Aquela pessoa disse uma coisa ou duas certa. E aí, Não fala um consegue monte de isolar aqueles bobagem. fatos, né? Já idolatra a pessoa, Sabe não por conseguindo quê? isolar aqueles fatos que falou assim, isso aqui é relevante, isso aqui já não é. Não, o que acontece é que essas pessoas que fazem isso, elas fazem falam uma ou duas coisas corretas, e aí pegam e inventam umas outras que não são corretas. E simplesmente fazem com isso que as pessoas acreditem naquilo que elas querem ouvir. Aí elas dizem assim, não, mas se vocês fizerem isso, vocês vão fazer aquilo de outra, vai dar certo. Por exemplo, a história do Olavo de Carvalho, que ele pega e diz assim, e eu tô dando nome aos bois, né? Ele pega e diz assim, não, nós temos condições de fazer uma intervenção popular. Cara, isso não existe. Intervenção é militar, cívico, ele chama intervenção cívico-militar. Ou popular, né? Não existe intervenção na Constituição, é só de militares. Qualquer intervenção que tiver civil envolvido tem ideologia envolvida, aí seria uma intervenção de direita. O período dos militares, eu já vi muito esquerdista aí, inclusive para televisão educativa, TVE, fazer declaração de que, inclusive jornalistas, né, dizendo que não, que eles tinham pesquisado e que ele queria entender, ele não era de esquerda e queria entender por que que aquela ditadura estava, por que que era obrigado a acontecer uma ditadura de direita no Brasil. Gente, não houve ditadura de direita no Brasil, os militares não são nem de direita nem de esquerda, eles são Do do povo, Estado, do país, são do Estado, forças do né? Um Estado. poder do Estado. Não houve ditadura de direita no Brasil, entendeu? Foi tão esquerda Eles querem que reescrever a história, né? eles querem reescrever a história. E eles dizem assim, se no momento que o Olavo pega e diz que tem cívico militar, ele está querendo dizer assim que vai ter influência de partidos políticos de direita, porque ele se diz de direita, né, na intervenção do caso aconteça uma intervenção no Brasil. E aí, como tem o Olavo dizendo isso, dizendo, não, mas a intervenção, segundo o Olavo de Carvalho, era de direita e dos militares. Não,
Se acontecer, é só do Estado, não tem participação cívica, é só militar. Intervenção é militar, artigo 142 constitucional. E essa desinformação é o que eu venho dizendo. Existe gente que é desinformante, que não sabe das coisas e fica inventando moda. E bom que você tocou nesse assunto, indo um pouco para a Ucrânia. Quando o povo passou a pegar políticos e jogar em caçambas de lixo, não foi uma. Foi de modo uma intervenção do povo, né? Mas teve cooperação, que tem vídeos que você vê polícia do lado e tudo, e eles não usaram força contra o povo para defender a classe política, não. Você vê o povo desrespeitando, não aceitando mais aquela classe política, de modo que forçou todos eles ali a tomar providências, né? Mas eles continuaram no poder, não teve novas eleições para todo mundo ali, ou teve. Até Não, onde eu sei, não teve. não teve nenhuma nova eleição para Eles nem para aprovaram governo. lei que o povo queria, né? Que foi uma lei anticomunismo, que a Sim. Ucrânia só levou a pior durante esses anos todos, em processos comunistas e tal, da União Cara, Soviética ali. não teve um general que tenha morrido rico, até pelo contrário, os caras Morreram com morreram dívida, pobres, né? Não tinham dinheiro nem para o próprio enterro, teve tá? general que morreu e deixou dívida para a família. É. Ao contrário da classe política, nós estamos vendo que a pessoa entra pobre e sai milionária, né? Quando não sai bilionária, né? Que nem o Lula já virou bilionário. Então, o que que era? Os filhos do Lula limpava merda de elefante, São agora mega tá. empresários, né? Pô, sinceramente, cara. E aí, nunca ouviu falar em laranja na política? Vai estudar o que que é laranja, pesquisa aí na internet, no Google. Tio Google, vai lá no tio Google e pesquisa o que que é o laranja dentro da política. Pô, Agora vê essas nepotismo, vê o coisas que que é nepotismo toda. pra tu. Hã? Vê tudo isso acontecer. E a desculpa que eles têm é que, assim, ah, não, não tá ligado a mim, que não sei o que tem, tal, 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 eu tô dentro da legalidade. Mas você sabe que aquela pessoa tá sendo beneficiária direta do esquema. Tem como você condenar a pessoa por isso? Ou cassar os direitos políticos dela, ou qualquer outra coisa? Se a pessoa tem cargo público, pode ser cassado. Tendo cargo eletivo ou de concurso, tendo cargo público, pode ser cassado dos direitos, né? Um grande exemplo é o Lula, que é beneficiário direto das coisas e fala sempre: ah, não, é do meu amigo, não é meu, é do meu amigo. Não, mas essa história, tu vai ser investigado. E o que acontece é que Lula ainda não foi preso, nem Dilma. Dilma não foi presa, eu já expliquei isso num outro vídeo meu, né? Dilma não foi presa pelo simples fato de não ser. De ainda ter o foro privilegiado, de ser ainda presidente da República, no momento que ela cometeu muitos crimes, muitos, muitos, muitos crimes. Ela não vai voltar para o poder por conta de todos os crimes que ela cometeu. Isso é certo que ela não vai voltar, né? E ela não vai renunciar, porque se ela renunciar, ela vai estar negando todo o argumento ideológico que ela está dizendo. Ela tá argumentando que isso é golpe. E se ela renunciar, ela está assumindo que não é golpe. Entendeu? Ela não vai renunciar. Collor nunca foi cassado, ele renunciou. Então ele renunciou a todos os seus direitos políticos, né? Dilma vai ser a primeira presidente do Brasil a ser cassada de fato e de direito, né? Então ela vai gerar jurisprudência no assunto. Já está gerando jurisprudência, né? Eu sou contrário a uma nova eleição, porque tudo que favorece o PT desfavorece o povo Não é bom brasileiro. pro povo. Eu falei É, isso ainda quem está ontem levantando numa discussão. a bandeira da nova eleição é a Dilma, é o PT. Então, não é vantagem para o povo brasileiro, tá? E agora tu vê a rede que dizia que estava contra a Dilma, que não queria nem a Dilma, nem Temer, nem ninguém, está apoiando exatamente o projeto de nova eleição. Vamos Se abrir um acontece parênteses de dentro desse extinguir o assunto? PT, para quem que tu acha que os petistas vão correr? Não, hoje a gente tá vendo que a trumpetista é minoria. Em delação premiada, não sei se foi o presidente da OAS, se eu me lembro bem, foi ele, disse que pagou campanhas para favorecer Dilma nas vésperas das eleições. Isso já não seria o suficiente para acabar com institutos como o Datafolha, por exemplo, proibi-los de fazer pesquisas, porque, de um modo geral, todo mundo que conversava, eles faziam uma pesquisa social. E no meio de todo mundo que eles conseguiam conversar, ele sempre falava: olha, todo mundo que eu conheço, 90 e tantos por cento não vão votar na Dilma. No E nas processo urnas isso foi democrático, errado.
Num processo democrático, tudo tem que ser investigado e ninguém é culpado até prova em contrário, né? Nós temos um direito positivo, um direito onde a presunção da inocência. Então, o que que tem que ser feito? Tem que ser aberto um inquérito, uma investigação, fazer todo um apuramento dessas questões. E uma vez constatado que realmente houve manipulação de dados, houve uma série de crimes nesse sentido, claro, deve ser responsabilizado E criminalmente. o mais engraçado de tudo é que o mesmo instituto que divulga que a Marina está na frente nas pesquisas. Não, dá para ser feito tudo isso. O problema é, por que que não aconteceu esse tipo de coisa ainda? Porque a Dilma ainda está no poder e ela ainda está impedindo esse processo, ela está atrapalhando as investigações. Se ela está atrapalhando as investigações, isso por si só já é crime, né? É uma das coisas que eu estava vendo agora, antes de começar a nossa chamada, no. Nos convidados ali do governo para falar hoje no Senado, um professor da UFRJ estava falando: não, mas porque não é ilegal, porque baixou decretos aqui, tal, tal, tal. Mas ela baixou decretos exatamente para poder tornar o crime dela legal, porque a lei estava sendo descumprida. Se ela Legitimar. tiver, se ela tivesse cumprindo a lei, certamente ela não precisaria de decreto nenhum. É um dos primeiros atos do Renan Calheiros, quando ele o nome um dos primeiros atos do Michel Temer, quando presidente da República, vai ter que ser romper com vários decretos da Dilma. Ele vai ter que tornar negativos vários decretos da Dilma. Ele pode fazer isso num ato só. Ele pode verificar todos os decretos que são prejudiciais à organização deste governo. Ele já pode fazer isso tudo desde já e tornar decretos sem efeito. Ele, em um ato só, em um diário oficial, ele pode romper com vários decretos. E isso vai dar uma governabilidade fantástica para ele, porque Saiu uma matéria agora dele falando que ele poderia não, que ele iria sentar para conversar com o Lula, após ele assumisse o cargo, né? Se de fato ele assumisse. Mas acho que você vai ter vê muito mais isso como um impacto. movimento Você lembrou do dos político? aviões, por exemplo, tá? Eu pensei no Renan Calheiros, porque tem a história dos aviões. A Dilma quer utilizar o avião presidencial e quer mais um aviãozinho para ela, né? Isso aí Foi. é um dos oaks que está por aí pela rede social. E quem vai dar isso para ela seria o Renan Calheiros. Bom, o Renan, ele primeiro que o avião é um recurso presidencial específico da Presidência da República. Não é de uso ou de direito dos senadores determinar o que pode ou não pode a Dilma usar ou deixar de usar. Isso está determinado nos direitos políticos enquanto ela for presidente da República. E ela sendo cassada dos seus direitos, mesmo que seja provisoriamente afastada do poder, é o mesmo que cassado, não tem diferença, tá? Então, o afastamento durante esses 6 meses impede ela de utilizar recursos presidenciais. Ela está cassada, provisoriamente ou não, ela é cassada. E uma vez cassada, ela não tem direito de usar coisas da presidência da República. Ela não é ainda presidente da República, ela está cassada. Sim, agora Provisoriamente ou não, ela foi cassada. falando a respeito um pouco dessa matéria que saiu do Michel Temer com falar de sentar para articular com Lula depois, se de fato ele assumiu o cargo, ele se você vê isso ao seu ponto de vista, que é o meu ponto de vista, eu vejo isso como uma jogada política, até pela influência, pela penetração social que o Lula tem dentro dos movimentos sociais como MST e tal, tal, os grupos terroristas, vamos assim dizer, não vamos dar apelido às palavras, né? Então, para dar uma paz maior, para ele fazer um governo e depois, posteriormente, não fazer nada quando ele for preso pelos crimes que ele cometeu, que são tantos. Senhora, não existe a possibilidade do Michel Temer sentar para negociar com o Lula. Se ele fizer isso, Então, eu vi isso só como uma jogada política dele, né? não existe isso, não Porque existe isso, seria porque o que acontece suicídio, até a própria população ia rejeitá-lo. não, mas estão chamando o cara de usurpador, disso, daquilo, daquele outro.
Cara, qual é o motivo que levaria o Michel Temer a sentar com um cara que tá sendo investigado O próprio Cunha disse isso, né? né? Isso assim, não, mas não tem como uma coisa dessa acontecer. Isso aí é viagem na maionese, escorregou no quiabo. Pode ser até um jornal mal intencionado, querendo já acabar com a fama deles, Mas é vendo a fama desinformação. positiva que o Lula está sendo visto, né? Então, isso que a gente tem que Querem. ficar muito atento nas matérias. Eu falei, Isso olha, aí, pode isso aí. acontecer, ele pode ter feito essa jogada, para ele ter uma paz maior para governar, e quando a Polícia Federal prendeu pelos tantos crimes, não, ele não mexer palha nenhuma para livrar o Lula. Que a gente Todas sabe as que pessoas. cargos políticos te dão poderes, e com poderes você pode usá-los tanto para beneficiar a sociedade quanto para beneficiar a si próprio, que é o que a gente está vendo, né? Mas eu não Todas as acredito pessoas. que teria essa ligação assim, não. Não, não tem. Todas as pessoas, tá, que agora falarem alguma coisa que o Michel Temer faria junto ao lado do PT ou da Dilma ou do Lula, isso, aquilo, vocês desconfiem, tá? Porque o Temer sabe que a rejeição está com Dilma, Lula e o PT. E ele vai ter que governar um governo de oposição a esse sistema. E qualquer coisa que eles fizerem ao lado ou com vantagem para pro Lula, para o PT ou para Dilma, é rejeição para ele, Temer. Então, tudo que alguém pegar e disser nesse sentido, pode desconfiar dessa pessoa, e essa pessoa não é o que dizer. É, assim, Tá? uma coisa que tem que frisar também para a turma nós temos que olhar o jeito que a gente está conversando. Por exemplo, agora nós estamos falando politicamente, jogadas políticas e tudo mais. Tem coisas que nós estávamos discutindo sobre os fatos, os crimes que Dilma cometeu. Então, cada conversa tem que ser analisada de um ponto de vista diferente. Não falar assim, ah, mas você falou que o Temer seria bom em tal lugar. Economicamente, sim. Economicamente ele está sendo uma solução, e o mercado está reagindo de forma positiva. Tanto que nós vimos aí já, desde que começou o processo de impeachment, aí o mercado reagindo positivamente, o dólar despencando, os pontos da bolsa subindo. Então, economicamente, sim, ele vai ser bom. Mas eu, como indivíduo, apoiaria eu? Bem, fazer o governo de transição dele aí faz, mas eu não é um cara que eu votaria nunca. O Aqui povo tem que entender essas coisas. em Porto Alegre nós temos uma situação eleitoral a seguinte, tá? Nós temos governo do estado que o PMDB retirou o PT do poder. Aqui o PMDB é oposição ao governo Dilma, tá? Mas o PDT é situação em relação ao governo Dilma. E nós temos a prefeitura de Porto Alegre hoje com Fortunati, que é do PDT. E o vice é do PMDB, tá? Que é o Melo. O Melo é sucessor natural do Fortunati, tá? Sebastião Melo. O José Sartori, nós ganhamos uma eleição aqui com 60% dos votos em relação a no segundo turno em relação ao Tarcísio Genro. Nós tiramos o PT do poder com votos válidos e conscientes, tá? Então, hoje, em vez das pessoas anularem, votarem em branco, deixarem, se abstiverem de votar, o que o Brasil deixou de fazer com 20 milhões de votos, né, que se abstiveram de votar, votaram em branco, votaram nulo, as urnas fraudadas, isso aqui, mentira. Foi preguiça de votar na oposição real. Tá? Aí deram desculpa das urnas fraudadas. A prova de que dava para tirar o PT do poder era simplesmente ter votado no Aécio. Porque se tem alguma condição de poder fraudar a urna, ou modificar os votos, é através de votos brancos e nulos. O resto, são esses que poderiam ser possivelmente modificados, alterados de alguma maneira, né? O que aconteceu, de fato, é que aqui no Rio Grande do Sul nós tiramos o PT do poder. Primeiro e segundo turno, o Rio Grande do Sul foi contrário. Nós elegemos um senador contrário ao PT. O Lazier Martins estava concorrendo contra o Olívio Dutra. Nós ganhamos do Olívio Dutra, tá? A campanha do PDT aqui, por ter sido oposição ao PT naquele período, não recebeu recursos
não recebeu recursos para a campanha. A campanha do PT era riquíssima, a campanha do Olívio Dutra era riquíssima, a campanha do Lazier Martins era pobre, miserável, e nós conseguimos ganhar. Pela imagem do Lazier Martins, nós conseguimos ganhar. Aí agora tem a oposição o José Ivo Sartori venceu no primeiro e no segundo turno, venceu o PT. E derrotamos o PT aqui no Rio Grande do Sul, tá? Então nós temos hoje, no Rio Grande do Sul, quando acontecer essa história que vai acontecer nacionalmente, que o PMDB vai assumir através do vice-presidente Michel Temer, vai ser o presidente da República do PMDB, presidente da Câmara dos Deputados do PMDB, presidente do Senado do PMDB, o governo do Estado do Rio Grande do Sul é PMDB e a prefeitura de Porto Alegre, pelo afastamento do Fortunati, vai ser o candidato natural, vai ser PMDB. Tudo PMDB, de cima a baixo. O grau de rejeição do PMDB nessa campanha no Estado do Rio Grande do Sul e na prefeitura municipal de Porto Alegre, na Câmara Municipal de Porto Alegre, em Porto Alegre, na capital gaúcha, o grau de rejeição do PMDB neste ano eleitoral aqui será tremendo. Será absurdo. Vai ser igual para pior que o PT. Tá? Tanto o PT como o PMDB aqui em Porto Alegre, E neste jogadas ano políticas 2016, terá alta rejeição. Os dois partidos terão alta rejeição. e movimentos políticos, se eles usarem isso desse monopólio, né, de ter o PMDB em praticamente tudo aí, nos cargos de alto escalão, seja executivo, legislativo e tudo, eles poderiam usar isso, soltar emendas trazer melhores projetos, politicamente falando, Não, eles vão trazer ter projetos todos os bons níveis. para ter apoio, né? Já que tem essa facilidade, geralmente quando é oposição, na política brasileira, um não pensa em o que seria bom para o povo, o que seria bom para eles, né? Então, já que tem essa facilidade de aprovar as coisas e fazer um plano de governo totalmente alinhado aí, você acha que Sim, seria uma vantagem mil por política? cento alinhado. E você Mil acha por que eles vão cento. fazer? Essa questão é uma questão a ser considerada. Eles podem, durante esse período, são só 6 meses nesse primeiro momento, né? E eles têm que fazer com que a Dilma não volte ao poder. Mas Dilma, o que que ela está fazendo? Ela está gastando, ela tá, como já ouvi alguém falar, ela está assinando, se não me engano, foi o Caiado que comentou, que Dilma está tão desesperada que está assinando até guardanapo. Assina tudo que colocaram na frente dela. Todos os projetos, todos os decretos, todas as coisas que ela pode fazer, inclusive tá o boato aí de que ela vai, no Dia das Mães, fazer um decreto de soltura de não sei quantas detentas no Brasil, né? Não sei se procede ou não procede. Uma pessoa dessa tem que ser deposta e ir direto para cadeia, né, cara? Sim, mas eu já, há alguns meses, eu falei a respeito disso, que Dilma sairia da presidência para a prisão, né? E está cada dia mais se configurando esse quadro, né? Eu não acredito que ela retorne, porque os crimes de responsabilidade dela não ultrapassaram os crimes de responsabilidade, se tornaram alguns deles até crimes comuns, né? Sim. Ela pode ser criminalizada de várias maneiras. Tem outros comentários que eu já vi nas redes sociais que o PT começou um partido de prisioneiros políticos e vai terminar como políticos prisioneiros, né? Não tem também outra coisa que o povo tem que entender, não tem como. Olha só, hoje o PT é quem tem o poder de perseguir. Eles foram perseguidos, segundo eles, porque praticavam atos terroristas, nós sabemos. Mas segundo eles, na concepção deles, foram perseguidos. Hoje eles têm o poder de perseguir. E ele ainda fica com esse pseudo-inimigo de que, ah, e os militares que não sei o que tem. Hoje eles nomeiam ministros da defesa. Entendeu? Então, o povo tem que estar muito atento a isso. E essa
esse programinha de vitimização de si mesmo, é lógico que eles vão fazer. Eles foram para luta armada, dar tiro militar, matar militar, sequestrar pessoas, querer tomar o país à força. Então você imagine que eles não vão continuar esse servicinho deles para se mostrar vítimas, que eles são os coitadinhos da história. Não é bem assim. Teve Coisa, anistia hoje tu para. assaltar um banco, tu vai preso? Lógico que vai. Se tu O. sequestrar uma pessoa hoje, tu vai preso? Lógico que vai. E eles estão reclamando que foram presos porque fizeram isso naquela época. Entendeu? E Tá, mataram, mas inclusive, né? se era crime hoje e era crime naquela época, por que que eles estão dizendo que eles são Não, revolucionários? e isso que a gente tem Tu que pegar abrir os em arma e olhos do matar povo. um policial hoje, tu vai preso? Lógico que vai. Bem, hoje tem 92% de chance de não ser preso, né? Não é à Não toa que matar se um mata. policial, se tu pegar uma arma e matar um policial, tu vai preso ou não vai? Supostamente você vai preso. A lei é essa, né? Mas Pois se, é, a lei geralmente. é essa, né? Então, assim, o que quer dizer que é herói? Onde é herói nisso aí, meu filho? Qual é Então, a parte do heroísmo que tu tá vendo nisso? isso que eu vejo um grande trabalho que a gente tem que estar sempre desmascarando, porque tem pessoas que acreditam. E por mais que a pessoa seja contra o PT hoje, você vê falando, ah, mas é que na ditadura que não sei o que tem. Aí você fala, mas peraí, você viveu na ditadura? Ah, vivi. Mas você foi torturado? Não. Você foi preso? Não. Você estava na Cara, rua dando tiro policial? Não. Então, de quem está reclamando, meu Deus? eu vi um cara dizendo, reclamando que tinha sido torturado com palmatória. Sabe o que é palmatória? Ah. Palmatória Aquele cavareto que é uma bate na mão? raquete que bate na mão, tá? Aí ele foi torturado com palmatória. Cara, eu me lembro que a minha mãe, a minha avó dizia que tinha palmatória no colégio. As crianças apanhavam de palmatória para serem bem educadas. Apanhei de varinha de goiaba no colégio, de uma Tá? diretora quando era pequeno, Pois que eu tava então, cara, aprontando. aí vai dizer que isso é tortura? Cara, Eu manda ainda esse dei cara para mim risada e depois. me passa uma tortura boa. Olha, pelo amor de Deus, não dá. Não, o que que é isso, gente? Mas, olha, O tem umas povo tem que coisas ter assim muita que. consciência dessas coisas, analisar os fatos e se questionar. Mas espera aí, por que que isso aconteceu? Aquele negócio que você falou, analisar a causa, né? Tem Não. a lista deles de desaparecidos políticos tem umas 300 e poucas pessoas, tá? 327 pessoas mais ou menos. Aí tu olha 300 a morreram em combate, os outros 27 não, não não. existiram. Aí tem umas que aparece que é só o apelido e um nome só. Tu não tem sobrenome, não tem nem podia ser qualquer ser humano, qualquer pessoa, é um apelido lá, uma coisa, ele é um desaparecido político. Não sabe o nome do cara, não sabe nada, só sabe o um nome fictício, invenção lá. Que te garante que houve realmente aquelas pessoas lá daquele jeito? Tudo bem, que sejam os 327. Tu sabe quantas pessoas desaparecem hoje por semana só na cidade de São Paulo? Em uma semana desaparece mais do que essas 327, só na cidade de São Paulo. Tá? E nós temos números hoje que são superiores a guerras que estão acontecendo no mundo. As guerras que estão acontecendo no mundo não eliminam tantas pessoas naquele país, em guerra declarada, do que acontece no Brasil Em hoje, tempos de paz. em tempos de paz. Na verdade, a gente só não declarou guerra civil ainda por um único motivo: o PT ainda está no poder. No momento que acontecer do PT cair do poder, automaticamente as posturas que o PT está tomando obrigam que a gente convoque as Forças Armadas. Porque nós estamos em estado de risco. Cara, os caminhoneiros fechavam metade de uma estrada e chamaram a Guarda Nacional, que eu chamo de SS, né? A Ah, SS petista. Porque acesso. não existe nada que declare que a gente precisa ter uma guarda de governo. Isso é uma guarda de governo. Só quem tinha guarda de governo era o Estado nazista. Guarda tem que ser de Estado, não pode ser de governo. Por isso que eles falam tanto de desmilitarização da polícia militar, né? Claro, Para porque deixar tem de que ser ser. forças auxiliares das Forças Armadas, Tu das Forças sabe o que é Armadas. militarização? Militarização é aquartelamento. Tá? E aí, quando tu tira o aquartelamento, tu cria o quê? Uma polícia desorganizada, porque o aquartelamento ele dá a organização, a normatização do processo. Tu desmilitarizar uma guarda é tu privatizar ela, é tu
tirar a ordem unida, a organização do processo, né? E tirar o direito de porte de posse de arma. Ou seja, tu vai tirar os. Agora a Dilma entrou com um projeto que ela que o militar que for fazer, que for dar, matar um bandido, ele tem que responder criminalmente pelo processo. Hoje eles criam simplesmente um reconhecimento lá de duas pessoas e entra por uma investigação, porque todo militar precisa passar por um inquérito policial em toda a organização. Uma vez que acontece um ato de matar algum criminoso, ele responde um inquérito interno. Só que, em vez de responder esse inquérito interno, o que que eles Responder estão como cidadão comum. responda de forma comum. É a mesma coisa da questão do foro privilegiado, né? E aí o que acontece? O militar ele vai matar um bandido e ele vai ser processado pelos próprios companheiros do bandido ou pela família do bandido. Tu Aí não acha que dá, algum né? militar vai Aí querer não dá. matar algum bandido se acontecer isso? E é um decreto da Dilma. Isso é uma mente criminosa, gente. Ela é uma criminosa. Isso é crime organizado no poder. Quando é que vocês vão se tocar disso? Sim. É, Porra! bom, uma coisa que eu queria. A gente já passou uma hora que tem tempo. E para não ficar algo muito longo, o papo é sempre bom quando a gente conversa. Que nem o sábado passado, que infelizmente não deu para. Teve aquele problema, mas para a galera que não sabe, ultrapassamos as 3 horas, ficamos cerca de 3 horas e meia conversando aí sobre essas coisas. Então, o movimento comunista, que. Ainda hoje eu ouço fa pessoas falarem, adeptos do movimento de esquerda, que o comunismo, o povo tem medo da invasão comunista, que nunca vai acontecer, que isso aqui. Eu falei, não, não vai acontecer, já aconteceu. Já está acontecendo. O comunismo chegou no Brasil em 1920, com o PCB, que foi oficializado em 1922, 3 anos após. A Revolução Comunista na Rússia, ele chega no Brasil, que foi os primeiros registros dele de 1920. Então você fala, isso já está presente no Brasil faz tempo. E são as próprias pessoas, os ditadores, que se dizem comunistas em nome da revolução, disso, daquilo. Aí a pessoa fala assim, não, mas isso não é o comunismo. Mas ele, essa mesma pessoa. Apoia essas coisas, camufla essas coisas, fala assim, não, que é em nome da revolução, que não sei o que tem. A Aí, negação é um. quando você mostra fatos, aí ele fala assim, ah, não, mas isso daí não é o que Marx falava, não. Fala assim, não, quando ele falou que tem que matar populações inteiras para a implantação do comunismo, no Manifesto Comunista, o povo não estava seguindo o que ele falou, não, né? Stalin não estava, Mao Tse-tung na China não estava. Tá escrito, né, velho, por ele. Aqui em Porto Alegre, nós sofremos nesse domingo um atentado à sede do DEM, um coquetel Molotov. Tá? O coquetel jogaram e não atirou fogo no, na sede. Tá? Aí os caras pegaram, ligaram para a rádio, disseram: nós tocamos um coquetel Molotov na sede do DEM, só que ele não pegou fogo. Eles tiveram a cara de pau de fazer isso. Tá? Você sabe que a impunidade é certa com esse governo, né, cara? E aí eles disseram assim: e nós queríamos fazer isso com um protesto contra o Onyx Lorenzoni, que é o presidente municipal do DEM aqui, né? E é deputado federal, e é um dos que fez E que também representa o povo brasileiro, né? Porque eu acompanho ele e realmente ele é oposição de verdade. a Ele e o oposição de Caiado. verdade, fez parte da comissão que fez passar aquele material que foi votado na Câmara dos Deputados, ou Comissão seja, a comissão, especial no, na comissão Câmara. especial, né? O relatório lá. Sim. E aí, o que que aconteceu? O Onyx, então, agora tá tentando se defender, alguma coisa assim, mas ele foi atentado de isso aí. O motivo que eles disseram assim: não, o Onyx é nazista, que o nazismo é de direita. Não é, o nazismo é de esquerda, tá? E eles falam valores, eles fazem uma série de situações, eles dizem que a coisa é de um jeito quando na verdade é do outro. A Dilma nunca lutou por democracia. Se Todo tu pegar mundo os que. estatutos, dos partidos, eles são todos os partidos de esquerda, os estatutos dos partidos de esquerda, eles dizem ditadura do proletariado. Quando disser ditadura do proletariado, eles não querem democracia, eles querem ditadura.
Estão trocando uma Não. ditadura por outra. Eles não Eles estão querendo querem uma democracia. ditadura tão boa que chegou à marca de 40 paredões mensais. É mais de um por dia. Modelo de Cuba, exemplo perfeito. Tem um projeto de partido que diz no estatuto dele que estão a meta deles é a ditadura do proletariado. Esse partido não deveria nem existir. Isso que eu ia falar Deveria ser agora. cassado do Qual o seu direito primeiro político. passo? Seria mesmo a pressão popular, porque eu não vejo outro passo para aprovar uma lei que casse todos os partidos que apoiem ditaduras como essa. Por exemplo, a Luciana Genro Sim, foi a Venezuela dar apoio incondicional à ditadura que eles estão vivendo lá. claro. Qualquer projeto estatutário que seja contrário, qualquer programa de partido que seja contrário à democracia e que pregue a ditadura do proletariado, automaticamente deve ser cassado dos seus direitos políticos. Atentado à democracia seria. É atentado contra a democracia, contra a soberania nacional. E Ponto. então é bom a gente tocar no assunto. Com o tempo isso um vai passando por outro, um vai passando por outro. Quem sabe em 1, 2 anos a gente já tem uma população grande consciente para fazer uma oposição coletiva contra essas coisas e prender pessoas, por exemplo, como Luciana Genro, que foi na Venezuela dar apoio incondicional a uma ditadura. Ou seja, são pessoas que estão representando a gente aqui, mas que compactuam com ditaduras. Ou seja, não serve. Deveriam estar presos. São tão Eu criminosos estava quanto. me lembrando do nosso papo que nós tivemos no sábado, que a gente Sim. comentou e riu bastante, a questão da Luciana Genro ter o pessoal do MST ido lá na fazendinha dela. Ah, tô em Ela casa. chegou lá e disse, pois é, companheiro, a gente está aqui, estamos tomando conta da tua fazenda, tomamos posse dela. Papai, roubaram minha fazendinha. Eu te dou outra, minha filha, eu te dou outra. Aí eu cheguei nas redes sociais assim, ó, fiquem Eu sou atentos, um porco vai ter outra para capitalista. vocês. Eu sou um porco capitalista. Eu vou te dar um dinheiro aqui. Você compra outra, tá, minha filha? Eu sou um burguês safado. Tu olhar as fotos dela, só tá com notebook de última geração, coisa assim. É a famosa socialista de iPhone, né? É É socialista de bom iPhone, dividir o dos enquanto outros, eles o meu vão não. fazer lanchinha só no McDonald's, né? Chega ali, vamos dividir para ter uma sociedade igual, não sei o que tem, mas o seu, tá? O meu não. Eu tô aqui, eu vivo na minha casa luxuosa, na minha mansão, eu tenho meu sítio lá, equipado com tudo bom e do melhor, mas nós vamos dividir o seu por uma sociedade melhor. Então o E a povo tem que parar e pensar. camiseta do Che Guevara tem que ter grife, senão. Tem que ser. Tem que ter Oh, a marca. mesma coisa do. Não, Só que é pode ser isso? oficial comprada da Foi lojinha do bom. PT? Eu esqueci de você ter falado. Eu esqueci de tocar nesse assunto desse pilantra que foi Che Guevara. Então, é bom, hoje, muita gente sabe, mas é bom a gente sempre bater na mesma tecla, porque esse cara foi racista, foi homofóbico. Tem falas dele registrando isso. E ele foi até a ONU falar que fuzilou e ia continuar fuzilando o povo cubano que se opusesse a ele. Ia fuzilar quantos mais fosse necessário. Então esse cara foi um tirano. Para quem E gosta tem de que acabar conversar com a com faminha Cuba, dele. De, né? ah não, que ele lutou pela liberdade, que não sei, liberdade o cacete, desde colocou as pessoas desarmadas em paredão para falar que era pela democracia. Que democracia é essa? É a democracia do PT. E eu sou a favor de que Dilma, depois de posta, se ela, eu vou dar uma pena alternativa para ela, que ela seja indicada como cônsul do Brasil para discussão do assunto de paz com o Estado No Islâmico. Iraque, né? Então, eu também Não tem apoio, alternativa. porque É, foi ela mesmo que já que ela defendeu o falou isso diálogo. na ONU, né? Ela mesmo que defendeu o diálogo, fez o Brasil inteiro É, passar então vergonha, né? E eu sou nós pensamos, favorável. não, ela não vai falar isso, ela não vai. Ela vai lá e falou uma merda dessa. Então, Então, que ela discuta a questão porque ela chorou no momento que houve a morte daquele cara que foi traficante foi pego na Indonésia, na recebeu pena de Indonésia, morte. né? Então, assim, que ela vá lá defender a questão do que outros não sejam mortos, porque estão na fila também para serem mortos, né? Por conta disso, que ela vá lá defender direto isso com o presidente, que vai ser uma grande honra
né, a gente ter uma pessoa tão qualificada para discussões desse assunto lá, direto na fonte. Eu sou uma pessoa que Acho que realmente seria a maior sou vergonha favorável a essas para. negociações, Acho que essa mulher tem democraticamente que. falando. Eu acho que ela tem. Eu falar para você, a única pena que ela deve receber é ficar trancada numa cela o resto da vida para ver se para de falar asneira. Não, eu quero que ela Que é prove para muita nós, asneira que para ela o fala. povo brasileiro, de que ela tem razão. Eu Vai provar sou isso. favorável, eu sou democrata, eu quero que ela prove para mim que eu estou errado. Tá bom, eu mudo de opinião, mas você vai lá e prova. Então, é que nem eu falei, olha, eu tava. Pra Exato, exato. finalizar, eu tava discutindo ontem com uma pessoa que eu falei, olha, a Gleisi Hoffmann tá falando nesse. Tem no meu Facebook, quem for ver. A Gleisi Hoffmann Agora, tá se falando nesse alguém pegar e momento. dizer que eu tô falando alguma coisa errada nesse negócio, está sendo hipócrita, viu? Porque se a gente está querendo dar ela a liberdade para ela poder defender as causas dela, isso não é ofensa, isso não é Não terrorismo nem nada. Terrorismo é o que vocês estão fazendo com o nosso país, tá? é. Não, é, a inversão de valores é demais, né? Eu falando da. Todo mundo que for discutir sempre com petista tem que prestar atenção. Porque, ó, eu falando da Gleisi Hoffmann, que ela foi sem educação, ela fez a pergunta ontem no Senado. Quando a pessoa foi responder, o procurador-geral da União, procurador do TCU, Esse é o Tribunal de Contas da União. Ele, quando ele estava respondendo, ela interrompeu ele para falar. A mesa diretora quis garantir a palavra dele, teve que cortar o microfone de todo mundo e tudo. E eu criticando isso, né? É uma tática desesperada. Já se vê o desespero dos petistas porque já não tem mais salvação. Então, vieram falar assim: ah, mas você tá achando que se a Dilma sair, vai melhorar, que não sei o que tem, tal, tal, tal. Eu peguei e fui. Falei todos os pontos de vista e acabava o cara. Aí o cara pega e fala: não, que tem que ir mais a fundo. Eu falei: realmente tem que ir mais a fundo. Aí peguei, putz, peguei e voltei lá na Revolução Comunista. Eu falei: que ele falou também que o movimento comunista não estava no Brasil. Eu falei: tem que ir mais a fundo, não tem? Realmente tem que ir mais a fundo. Eu peguei e falei tudo. A pessoa nunca admite, fala que está sendo vítima de lavagem cerebral, disso, daquilo, e ignora o fato, o argumento é, e o Cunha? E o Cunha? O Cunha já é réu na Lava Jato, meu filho. O Cunha já é réu. Ele não está na condição de investigado, ele já é réu. Aí tenta desqualificar o Sérgio Moro. Mas por que ele arquivou as investigações contra o Aécio? Aí você fala assim: juiz investiga desde quando? Não é o Ministério Público Federal que vai investigar? Para levar as acusações pro juiz e o Não, não tem juiz mais decidir com. argumento, acabaram os argumentos. Como é que não? Aí o Assim, cara um vai, dia vira as assim, costas e deixa falando sozinho. mas pô, não, é que nem discutir com pombo, né? Não, jogar xadrez com pombo, como diria o Mas outro, né? O cara vai cagar no bater tabuleiro, as peças, cagar no tabuleiro e sair com o peito né? estufado. Vai derrubar todas as peças e vai sair com o peito estufado. Então, isso que. Não adianta, Agora, não olha, tem. o assunto que eu comentei é uma coisa. A pessoa vem querendo mudar o foco para cobertar aquela legalidade ali e acaba ainda sendo desmascarado. Se pega uma pessoa que não tem preparo, não conseguiu ler um livro para poder citar ali durante o debate dele, que está em livro, já foi feito pesquisa por outros e está ali, aí ele acaba levando a melhor, que fala assim: não, tem que estudar, que nem a Luciana Genro fez com o Danilo Gentili, né? Dizer assim, mas tu tem que estudar para saber o que é ditadura. Isso assim, cara, eu fui punk na ditadura. Eu fui punk, porra, eu fui punk. Punk é anarquista. Eu, na época da ditadura, eu merecia tomar pau a torto e direito. Eu tava na rua com o movimento punk e eu ia para Oswaldo. Quem quisesse me bater em mim era só ir lá para Oswaldo, porque tinha trocentos punk lá no Oswaldo, Oswaldo Aranha. Tá? Tinha trocentos punk e os militares passavam lá e ninguém batia ninguém. Eu tava lá toda noite, batendo ponto lá toda noite. A gente tava em turma fazendo festa todas as noites. Punk Verdade. anarquista. Caso você Então, não saiba, quem é que apanhava no período militar? Só marginal. terrorista, né? Só Terrorista. terrorista. Terrorista mesmo, porque eu conheci nos comentários que eu vivo fazendo, né? Uma pessoa chegou e falou assim: ó, bons tempos eram esses, porque eu vivia na Cidade de Deus
E levava uma vida muito boa com a turma ali e tudo, me dava bem. E a única coisa que tinha que estar no meu bolso, que os militares exigiam, era que Identidade. alguma identidade, né? E E alguma coisa mostrando que que eu tu era ou era estudante ou estudante ou tu carteira era de trabalho. trabalhador. É. Ele falou que foi exatamente isso, a única coisa que era cobrada. Depois, com o nascimento da Falange Vermelha, que atualmente é o Comando Vermelho, começou a ser aterrorizado lá com Zé Pequeno, né, a Cidade de Deus. Aí falou que daí para lá começou a desandar. Ele falou que realmente foi isso. E que ditadura em relação aos militares, as pessoas que eu conheço que conversam, porque até porque meu meio não foi a turma terrorista, né? E eu não simpatizo com a causa deles. As pessoas que conheço levaram uma vida tranquila. Meu avô mesmo veio para cá depois da Segunda Guerra Mundial. Ele é espanhol, para quem não sabe. E passou todo o período da suposta ditadura, da dita ditadura aqui, né? Ele chegou em 55. E não teve problemas nenhum. Não foi estourar carro-bomba, não foi fazer atentado terrorista. O erro dos militares foram dois. Segundo algumas pessoas, foi ter deixado os comunistas vivos. Tá? Segundo, Não foi ter teria deixado essa. eles formarem opiniões, né? Ter ido para as universidades. Segundo algumas pessoas, mas essas são as mais radicais. Eu sou da seguinte opinião: o erro foi ter colocado eles junto com os outros presos comuns, que foi onde aconteceu a passagem de doutrinação. Tá? Eles Até porque deviam eles ter eram quebrado. estudados. Nós estamos falando de pessoas que treinaram com o exército cubano, estamos falando de pessoas Exatamente, que foi treinar na China. eles foram treinados na China, na Rússia, em Cuba, né, assim. E aí tu pegar e botar isso dentro da cadeia foi o que transformou aquele discurso assim: ah, eu não sou preso, eu sou revolucionário. E aí eles inventaram esse discurso todo de revolução, isso aqui, E depois né? deixou essas pessoas irem para a universidade. Exatamente. Formar pessoas. Hoje a gente tem Hoje a cadeia um é um universitário. efeito devastador que você tem professores ainda que defendem Che Guevara, pra você ter ideia. Então, é um ponto para É isso todo mesmo. mundo refletir, né? Eu acho que por hoje foi isso. Nós estamos chegando, eu acho que na marca de 2 horas. E para não ficar muito longo, vamos terminar por aqui. Mas se for discutir, sempre tem muito papo. Muito, muito mesmo, e isso daí é o Não que vai não faltar falta. outra oportunidade, né? E conforme outras oportunidades, nós vamos batendo outros papos, mediante perguntas que vão surgir após esse hangout. E o café político está sempre aí, o Antônio está sempre aí, e a gente está tentando a longo prazo aí reverter esse processo e fazer uma sociedade melhor, uma sociedade que as pessoas consigam, no mínimo, analisar os fatos e questioná-los, né? Que é o mais importante, para daqui a uns 20, 30 anos nós temos um país com uma cultura boa, onde você possa deixar seu carro ali com o vidro abaixado e não chegar nenhum aproveitador, né? Onde você possa eleger alguém que vai defender os interesses da sociedade e não os interesses pessoais. Então, acho que essa que é a nossa luta. E é sempre a turma que assiste, né? Se integrar do assunto. É chato ser conservador dá trabalho. Porque você não vai falar qualquer besteira, você vai ter que estudar para falar alguma coisa. Então, eu acho que é sempre isso. E diferente do movimento comunista, dos partidos aliados a esses movimentos, nós não temos um financiamento internacional para poder te pagar para fazer isso. Então, tu vai sempre ter que estudar por ti mesmo, né? Vai ser sua motivação, né? E isso aí, faz aí suas palavras, né? O que que você tem, recado, dicas de leitura, para estar recomendando para a galera que está querendo se integrar do assunto também. Zé, dica de leitura. Sábado eu tinha conversado contigo, eu tinha indicado um livro. Depois eu fui indicar, como a gente não deu certo nossa gravação, eu acabei indicando o livro num outro vídeo meu. Então eu vou, em vez de indicar um livro, vou indicar uma coleção de livros. Opa, aí melhorou, hein? Vou indicar. Os Pensadores, é isso mesmo? É isso aí. Coleção Os Pensadores. Essa coleção ela é muito boa e tu encontra isso em banca de revista, tá? Tu encontra Espanha falou. vários autores, né?
Isso aqui, Will Durant, né, de filosofia, história da filosofia, os pré-socráticos, né, que vieram antes de Sócrates, ó, Santo Agostinho, né, Pedro Sim. Abril, né, Nova Cultural, os pensadores Platão, Muito, muito bom, muito válido. Aristóteles, Rousseau, mais Rousseau, Descartes. É uma coleção que, se qualquer esquerdista ler, se converte na hora, nos converte. É, não, dá para conseguir ter noção de como as coisas foram construídas no, na sociedade brasileira, né? Aqui, Tomás de Aquino, David Hume, né? Então, o que que tu consegue perceber com isso? Tu consegue visualizar, são boas leituras, e são leituras baratas. Tu consegue comprar, se não me engano, por 10, 15 pila cada livro desse, uma coisa assim. Tu vai na banca, tu consegue. É uma coleção contínua, que é feita em qualquer banca de revista. Tu consegue encontrar essa coleção ou Os Pensadores. É muito antiga e muito boa. Ela tá sempre, a minha é de capa dura verde, mas tem novas edições a cada momento, feito de uma outra forma a cada momento. E tu pode encontrar também isso em sebo, de repente, coleções completas dos Pensadores, e vale a pena. É uma coleção muito boa. Tem leituras ótimas, né? Aí tu escolhe o que tu vai começar a ler, como tu vai começar a ler. É bom começar do começo, né? Tem uma lista no livro, nos Pensadores, tem uma lista, né, de todas as coleções, todos os livros da coleção Pensadores, né? E aí tu pode seguir essa lista, e seguir através dela, saber quantos livros tu tem que comprar, quantos livros tu tem que adquirir, né? Eu não estou achando a minha. O meu, mas na própria, acho que no site, de repente deve ter um site, alguma coisa assim, onde tu encontra todos os livros que fazem parte da coleção. Uma coleção fixa que tu pode fazer, e é interessante tu ter na tua biblioteca. Não existe biblioteca brasileira que não tenha necessidade de ter a coleção Os Pensadores. É muito importante para se fazer isso. Eu recomendo também dar uma passadinha no meu blog profissional. De vez em quando eu faço um texto que eu coloco lá, algum resumo, alguma informação, alguma análise, alguma coisa nesse sentido. Meu blog profissional, o nome dele é Fui Eleito e Agora, tudo junto, blogspot.blogspot.com. Não, Fui Eleito e Agora, blogspot.com. Né? Então, um acesso que dá lá. Hoje eu estou bloqueado lá no Facebook, então vai ser meio complicado as pessoas me acessarem, mas nos próximos 24, 48 horas eu já devo estar desbloqueado. E vocês podem também entrar no meu, além do meu Facebook, pode entrar no, que eu tenho lá também uma fanpage lá dentro do Facebook, além do meu perfil. Vocês podem entrar no YouTube, no meu canal do YouTube. Lá tem as informações, tem o Google Plus, né, que eu também estou lá dentro. Manda sinal de fumaça que eu estou aceitando. As relações virtuais eu estou tentando, apesar da idade, que não é da minha geração, esse tipo de coisa. Eu, gurizada, hoje tu já nasceu com chip, né, Renan? Oh, quem dera. Eu Tem a sou geração que está nascendo já apesar com chip. a geração depois de mim, eu fui a última que nasceu sem, que fui a última a cantar hino escolar, hino nacional antes de entrar para a escola, né? Então, acho que foi a última geração que falou assim, não vão deixar a próxima geração aqui fazemos uma lavagem completa, implantamos chip e tudo. É legal essa história do chip, porque é cadastro único, né? Entendeu? Sim. Cadastro único do. Você está falando dos documentos ou você está falando do chip mesmo que eles estudam implantar?
O chip que eles estão tentando implantar, e o motivo alegado é que eles vão criar um cadastro único, legal, que vai ficar a sigla. Mas digital já não é, não, já não é a única também, não? Tu ainda não acessou, tu ainda não entendeu o raciocínio lógico, mas eu acho que muita gente já vai Não. ter entendido até agora. Qual é a Não, não sigla do entendi. cadastro único? Ah, tá. Agora que eu fui entender. Ah, está válido. Tá bom. Ai, ai. Demorei, é assim. Demorou, mas tudo bem. Não tomou café hoje da manhã. Vai tomar café, vai almoçar, guri, tá? Vou ir lá, então. Tá Ó, bom, muito obrigado pela atenção dispensada. obrigado a você pelo seu tempo. É sempre um prazer estar conversando contigo. E tá aí. O que a galera tiver dúvida aí, pudermos ajudar, eu vou estar sempre aí. O Café Político vai estar sempre aberto para você. E estamos juntos aí nessa jornada de fazer o que puder enquanto em vida, né? Tá bom, enquanto em vida, eu não sei quando, da forma como estão me censurando e me Vai que a ameaçando gente nas morre com redes 13 sociais. facadas aí, né? Vai que, né? Acidente. Vai que eu tropeço e caio 13 vezes na faca. Acontece, né? Tô caminhando na rua, daqui a pouco eu levo uma azeitona no meio da testa e é natural, é 13, brasileiro. 13, 13. 13. Acontece. Coincidência. Tá bom. E nós não temos guerra civil no Brasil ainda, né? Não. Tu vê. Pois Quando declarar, vamos ter. Os números já temos. é. Na Está em próxima geração, processo de construção. eu vou voltar uma Joyce Haussmann, que aí eu vou ser mais bonitinha, eu posso. As pessoas Atrai me mais o veem porque povo. vai atrair mais, vai ser mais fácil. Então tá bom. Fique com Deus, grande. Até mais. Um abração. Outro.